Muito carneirão aqui, olha o tamanho desse aqui, ó. Nasceu, olha, nasceu aqui, ó, bem pequenininho, ó. Casalzinho aí, ó. Show, show. Esse boita de tapoca ao vivo pra todo o Brasil aqui, ó. Cuida, barriguda. Cuida. Show. Barriguda aqui na Expoita aqui, ó. Itapoca, Ceará. É, show, papai. Comida, família, obrigado de coração, hein? Espoita! Eu te amo mais, você vai te amar.